E agora vamos ouvir a palavra de Deus com o pastor Natanael Rinaldi. Tudo ou nada. Vamos ler a Bíblia no capítulo 14 de Lucas, a partir do versículo 35 em diante. Ora, ia com Jesus uma grande multidão e, voltando-se, disse-lhe: se alguém vier a mim e não aborrecer a seu pai e mãe e mulher e filhos e irmãos e irmãs e ainda também a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. E qualquer que não levar a sua cruz e não vier após mim, não pode ser meu discípulo. Pois qual de vós, querendo edificar uma torre, não se assenta primeiro a fazer as contas dos gastos, para ver se tem com que a acabar, para que não aconteça que, depois de haver posto os alicerces, e não a podendo acabar, todos os que a virem comecem a escarnecer dele, dizendo: este homem começou a edificar e não pôde acabar. O qual é o rei que, indo à guerra e pelejar contra outro rei, não se assenta primeiro a tomar conselhos sobre se com 10 mil pode sair ao encontro do que vem contra ele com 20 mil? De outra maneira, estando o outro ainda longe, manda embaixadores e pede condições de paz. Assim, pois, qualquer de vós que não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Prezados ouvintes, esta palavra, tudo ou nada, significa que há uma exigência da parte do Senhor Jesus Cristo, no sentido de que nós não fiquemos em cima do muro, como é o adágio popular, nem a favor, nem contra. E esta é uma atitude que muitas pessoas têm com relação ao Senhor Jesus Cristo. Mas isso não é suficiente. Jesus colocou em termos bem reais e práticos o que é ser um verdadeiro discípulo dele. Você, olhando para o versículo 26 que acabamos de ler, se alguém, ninguém é obrigado a ser discípulo, seguidor do Senhor Jesus Cristo, a porta está aberta, ele convida: se alguém quiser vir a mim e não aborrecer seu pai e mãe e mulher e filhos e irmãos e irmãs, e ainda também a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Então, a pessoa do Senhor Jesus deve ocupar o primeiro lugar em nossa vida, antes mesmo do que nossos queridos, seja esposa, marido, filhos, namorados ou namoradas. Se alguém vem a mim e não aborrece sua mãe, bom, aqui tem uma palavra que nos surpreende, que às vezes fica difícil de entender. Como eu posso aborrecer meus parentes queridos? Há grupos religiosos falsos que se aproveitam desta palavra no seu sentido literal. E a primeira condição para alguém se tornar membro desta organização religiosa é que ele passe a odiar pai, mãe, irmãos, parentes de qualquer qualidade. Jesus não está dizendo absolutamente que nós devamos aborrecer nossos parentes para se tornar seu discípulo. A palavra aborrecer
significa amar menos. Temos que amar menos os nossos queridos e amar mais o Senhor Jesus. Ele deve ter o primeiro lugar. Mas quando Jesus toma o primeiro lugar na vida de uma pessoa, podem estar certos as pessoas, os membros da família, que esta pessoa, seja homem ou mulher, vai dar uma atenção muito maior à sua família do que dava antes. Certa ocasião eu li de um senhor que se entregou para Jesus Cristo, e a mulher dele reclamava que ele não lhe dava atenção. Ele disse: mulher, primeiro Jesus, você é a segunda pessoa a quem mais eu amo. Ora, um marido que ama a Jesus em primeiro lugar e ama sua esposa, seus filhos, seus parentes, podem estar certos, essas pessoas da família, que ele vai ter uma atenção especial para com a sua esposa, colocando-a como a única mulher da sua vida. Então, Jesus ocupa o primeiro lugar, mas os familiares estarão nos seus devidos lugares. Esse negócio de aceitar uma determinada religião e começar a se afastar dos parentes, se tornar antipático, isso não é seguir a Jesus Cristo, isso é seguir uma organização que toma a mente da pessoa a ponto de toda a dedicação que deveria ter a família, principalmente a esposa e filhos, ou vice-versa, esposo, caia por terra, e aí se dá o desenlace que a pessoa cria um fanatismo que não é próprio de um seguidor de Jesus Cristo. Essa expressão usada no versículo 27, carregar nossa própria cruz, qualquer que não levar a sua cruz e não vier após mim, não pode ser meu discípulo. Essa palavra cruz não quer dizer que nós devamos carregar presa ao pescoço, numa corrente, uma cruz para simbolizar que nós somos seguidores do Senhor Jesus Cristo. Isso não tem identificação, porque a cruz está por fora. Quando Jesus não quer estar de fora do coração, ele quer ocupar o nosso coração. Mas o que quer dizer então essa palavra, seguir e tomar a cruz? Significa que quando começamos a vida cristã, começamos a nos identificar com o sofrimento de outros. Podemos então assim ser discípulos de Jesus. Você está lembrado das palavras de Zaqueu quando Jesus entrou na sua casa? Ele disse espontaneamente: vou dar metade dos meus bens aos pobres. Ora, porque nunca lhe ocorreu que havia pobres necessitados aos quais ele poderia ajudá-los de modo especial? Mas quando Jesus entrou na sua casa, ele deixou de pensar em si mesmo, egoisticamente. Ele se lembrou das pessoas que tinham necessidades materiais e ele disse: vou dar metade dos meus bens aos pobres. Quando Jesus então lhe disse: hoje entrou salvação nesta casa, significando que quando Jesus entra e há salvação na casa, há uma mudança para melhor. Então Jesus nos deixou exemplo disso. Duas vezes nós lemos na Bíblia que Jesus chorou. Quando ele entrou na cidade de Jerusalém, que o povo o ovacionava, gritando: bendito o rei que vem em nome do Senhor. Jesus, diz o texto de Lucas 19, 41, que ele chorou.
Vi o povo perdido, sem amor, sem Deus, sem esperança. E ele chorou. Logo em seguida, depois, deu a sua vida em favor daquele povo, como deu também em favor de todos nós. E a segunda vez que nós encontramos Jesus chorando é quando ele chegou à casa de Lázaro, seu amigo, falecido há 4 dias. Marta e Maria, suas irmãs, estavam chorando a perda do seu irmão, e diz o texto bíblico que Jesus chorou com elas. Então, tomar a nossa cruz quer dizer sofrer com os irmãos na igreja que estão sofrendo. Ontem visitamos o hospital pronto-socorro da Santa Casa, e lá nos surpreendeu a presença de um jovem que ainda no sábado estava conosco, participando de estudos, estava aqui na rádio, e para surpresa nossa, que fomos visitar outra pessoa, outra irmã, o moço estava lá, tinha sido acidentado domingo pela manhã. Que tristeza, que dor ver o nosso irmão tão disposto a servir a Deus, agora estirado numa maca, porque estava em tratamento em decorrência do acidente pelo qual passou. Então, o cristão deixa aquela parte de egoísmo muito comum e procura então viver tomando a sua cruz, compactuando com aqueles que sofrem. Mas existem personagens bíblicos que não tomaram esta decisão a favor de Deus. Nós temos o apóstolo Paulo lamentando na carta de Timóteo, capítulo 4, versículo 10, ele tinha um cooperador que em outra carta ele saúda com muita estima, e ele diz agora no capítulo 4, versículo 10 de 2 Timóteo: porque Demas me desamparou amando o presente século e foi para Tessalônica. Que palavras tão duras de se ler. Demas, infelizmente, por ter amado o mundo, abandonou os propósitos de Deus como cooperador com o apóstolo Paulo. Nós encontramos no livro de Marcos, capítulo 10, versículos 17 a 22, o conhecido encontro do jovem rico com Jesus, que chegou para ele. Ele disse: que devo fazer para ser salvo? E Jesus manteve um diálogo com ele: vai, vende tudo o que tens, reparte-o pelos pobres e vem e segue-me. E diz o texto que ele retirou-se triste, porque tinha um apego muito grande aos seus bens materiais. Infelizmente, o jovem rico, tão bem intencionado, não teve coragem de se decidir e afastou-se de Jesus. Nós encontramos o apóstolo Pedro fazendo referência a um personagem do Antigo Testamento chamado Balaão. Ele foi convidado para amaldiçoar o povo de Deus, e como não pôde, porque Deus abençoava o seu povo, ele tramou um ardil, uma cilada para o povo de Deus, junto ao rei Balaque, que convidasse o povo para uma festa religiosa, e ali na festa o povo de Deus se prostrou diante de ídolos e se prostituiu com mulheres que faziam parte daquela religião. Então, são exemplos negativos na Bíblia de pessoas que têm oportunidade para deixarem um registro salutar, mas que se afastaram. Mas nós temos exemplos positivos. Os discípulos de Jesus, que eram pescadores, Jesus passando junto ao mar da Galileia,
encontrou os seus discípulos, aqueles homens lançando redes, e disse-lhes: segui após mim, e eu vos farei pescadores de homens. E o texto diz que eles, abandonando o barco, passaram a seguir a Jesus Cristo. Um exemplo do Antigo Testamento muito salutar, muito importante, é o que nós encontramos a respeito de Abraão. E no Novo Testamento, no livro de Hebreus, no capítulo 11, versículos 8 a 10, há um testemunho a respeito de Abraão. Pela fé, Abraão, sendo chamado, obedeceu, indo para um lugar que havia de receber por herança, e saiu sem saber para onde ia. Pela fé, habitou na terra da promessa como em terra alheia, morando em cabanas com Isaac e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa, porque esperava a cidade que tem fundamentos, da qual o artífice e o construtor é Deus. E você, meu prezado ouvinte, você está em cima do muro? Saiba que Jesus declarou em Mateus 6:24: ninguém pode servir a dois senhores. Há de amar a um e aborrecer o outro. E nós encontramos hoje pessoas que se dizem crentes em Jesus, que querem seguir a Jesus, mas ainda querem praticar pecados e se envolver nos prazeres do mundo. Não querem deixar de tomar sua cervejinha com os amigos depois de uma partida de futebol. Se sentem tão bem com esses colegas, com esses amigos. Não querem deixar de usar suas roupas que estimulam a sensualidade. Você vai para a casa de Deus como se fosse para uma praia. Quando se vai para a praia, você se veste diferente. Mas quando se vai a uma igreja, se vai respeitosamente. Está na casa de Deus. Gastam o tempo que a Bíblia nos ensina a remir. Tanta coisa para se aprender na Bíblia. Que delícia estudar a Bíblia e se envolver em assuntos, doutrinas tão profundas que deve-se ler uma, duas, três, quatro, 10 vezes para se entender melhor a palavra de Deus. Mas em lugar disso, as novelas e outros filmes ocupam todo o tempo que não dá para pegar a Bíblia e passar tempo com ela. Então, concluindo, o apóstolo Paulo deixa uma exortação para nós em Romanos capítulo 12, versículos 1 e 2. Ele diz o seguinte, como que numa oração: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional, e não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Então aí está, servir a Deus com dedicação, que você possa tomar uma decisão melhor nesta manhã. Tudo ou nada. E agora vamos ouvir a palavra de Deus com o pastor Natanael Rinaldi. Tudo ou nada. Vamos ler a Bíblia no capítulo 14 de Lucas, a partir do versículo 35 em diante. Ora, ia com Jesus uma grande multidão e, voltando-se, disse-lhe: se alguém vier a mim e não aborrecer a seu pai e mãe e mulher e filhos e irmãos e irmãs e ainda também a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. E qualquer que não levar a sua cruz e não vier após mim, não pode ser meu discípulo.
Pois qual de vós, querendo edificar uma torre, não se assenta primeiro a fazer as contas dos gastos, para ver se tem com que a acabar, para que não aconteça que depois de haver posto os alicerces, e não a podendo acabar, todos os que a virem comecem a escarnecer dele, dizendo, este homem começou a edificar e não pôde acabar. O qual é o rei que, indo à guerra e pelejar contra outro rei, não se assenta primeiro a tomar conselho sobre se com 10 mil pode sair ao encontro do que vem contra ele com 20 mil? De outra maneira, estando o outro ainda longe, manda embaixadores e pede condições de paz. Assim, pois, qualquer de vós que não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Prezados ouvintes, esta palavra, tudo ou nada, significa que há uma exigência da parte do Senhor Jesus Cristo, no sentido de que nós não fiquemos em cima do muro, como é o adágio popular, nem a favor, nem contra. E esta é uma atitude que muitas pessoas têm com relação ao Senhor Jesus Cristo. Mas isso não é suficiente. Jesus colocou em termos bem reais e práticos o que é ser um verdadeiro discípulo dele. Você, olhando para o versículo 26 que acabamos de ler, se alguém, ninguém é obrigado a ser discípulo, seguidor do Senhor Jesus Cristo, a porta está aberta, ele convida, se alguém quiser vir a mim e não aborrecer seu pai e mãe e mulher e filhos e irmãos e irmãs, e ainda também a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Então, a pessoa do Senhor Jesus deve ocupar o primeiro lugar em nossa vida, antes mesmo do que nossos queridos, seja esposa, marido, filhos, namorados ou namoradas. Se alguém vem a mim e não aborrece sua mãe, bom, aqui tem uma palavra que nos surpreende, que às vezes fica difícil de entender. Como eu posso aborrecer meus parentes queridos? Há grupos religiosos falsos que se aproveitam desta palavra no seu sentido literal. E a primeira condição para alguém se tornar membro desta organização religiosa é que ele passe a odiar pai, mãe, irmãos, parentes de qualquer qualidade. Jesus não está dizendo absolutamente que nós devamos aborrecer nossos parentes para se tornar seu discípulo. A palavra aborrecer significa amar menos. Temos que amar menos os nossos queridos e amar mais o Senhor Jesus. Ele deve ter o primeiro lugar. Mas quando Jesus toma o primeiro lugar na vida de uma pessoa, podem estar certos as pessoas, os membros da família, que esta pessoa, seja homem ou mulher, vai dar uma atenção muito maior à sua família do que dava antes. Certa ocasião eu li de um senhor que se entregou para Jesus Cristo, e a mulher dele reclamava que ele não lhe dava atenção. Ele disse, mulher,
Primeiro, Jesus. Você é a segunda pessoa a quem mais eu amo. Ora, um marido que ama a Jesus em primeiro lugar e ama sua esposa, seus filhos, seus parentes, podem estar certos, essas pessoas, a família, que ele vai ter uma atenção especial para com a sua esposa, colocando-a como a única mulher da sua vida. Então, Jesus ocupa o primeiro lugar, mas os familiares estarão nos seus devidos lugares. Esse negócio de aceitar uma determinada religião e começar a se afastar dos parentes, se tornar antipático, isso não é seguir a Jesus Cristo, isso é seguir uma organização que toma a mente da pessoa a ponto de toda a dedicação que deveria ter a família, principalmente a esposa e filhos, ou vice-versa, esposo, caia por terra, e aí se dá o desenlace que a pessoa cria um fanatismo que não é próprio de um seguidor de Jesus Cristo. Essa expressão usada no versículo 27, carregar nossa própria cruz, qualquer que não levar a sua cruz e não vier após mim, não pode ser meu discípulo. Essa palavra cruz não quer dizer que nós devamos carregar presa ao pescoço, numa corrente, uma cruz para simbolizar que nós somos seguidores do Senhor Jesus Cristo. Isso não tem identificação, porque a cruz está por fora, quando Jesus não quer estar de fora do coração, ele quer ocupar o nosso coração. Mas o que quer dizer então essa palavra, seguir e tomar a cruz? Significa que quando começamos a vida cristã, começamos a nos identificar com o sofrimento de outros. Podemos, então, assim ser discípulos de Jesus. Você está lembrado das palavras de Zaqueu quando Jesus entrou na sua casa? Ele disse espontaneamente: vou dar metade dos meus bens aos pobres. Ora, porque nunca lhe ocorreu que havia pobres necessitados aos quais ele poderia ajudá-los de modo especial. Mas quando Jesus entrou na sua casa, ele deixou de pensar em si mesmo, egoisticamente. Ele se lembrou das pessoas que tinham necessidades materiais e ele disse: vou dar metade dos meus bens aos pobres. Quando Jesus então lhe disse: hoje entrou salvação nesta casa, significando que quando Jesus entra e há salvação na casa, há uma mudança para melhor. Então Jesus nos deixou exemplo disso. Duas vezes nós lemos na Bíblia que Jesus chorou. Quando ele entrou na cidade de Jerusalém, que o povo o ovacionava, gritando: bendito o rei que vem em nome do Senhor, Jesus, diz o texto de Lucas 19:41, que ele chorou. Viu o povo perdido, sem amor, sem Deus, sem esperança, e ele chorou. Logo em seguida, depois, deu a sua vida em favor daquele povo, como deu também em favor de todos nós. E a segunda vez que nós encontramos Jesus chorando é quando ele chegou à casa de Lázaro, seu amigo, falecido há 4 dias. Marta e Maria, suas irmãs, estavam chorando a perda do seu irmão, e diz o texto bíblico que Jesus chorou com elas. Então, tomar a nossa cruz quer dizer sofrer com os irmãos na igreja que estão sofrendo. Ontem visitamos o hospital Pronto-socorro da Santa Casa, e lá
nos surpreendeu a presença de um jovem que ainda no sábado estava conosco, participando de estudos, estava aqui na rádio, e para a surpresa nossa, que fomos visitar outra pessoa, outra irmã, o moço estava lá, tinha sido acidentado domingo pela manhã. Que tristeza, que dor, ver o nosso irmão tão disposto a servir a Deus, agora estirado numa maca, porque estava em tratamento em decorrência do acidente pelo qual passou. Então, o cristão deixa aquela parte de egoísmo muito comum e procura então viver tomando a sua cruz, compactuando com aqueles que sofrem. Mas existem personagens bíblicos que não tomaram esta decisão a favor de Deus. Nós temos o apóstolo Paulo lamentando na carta de Timóteo, capítulo 4, versículo 10. Ele tinha um cooperador que em outra carta ele saúda com muita estima, e ele diz agora no capítulo 4, versículo 10 de 2 Timóteo: porque Demas me desamparou amando o presente século e foi para Tessalônica. Que palavras tão duras de se ler. Demas, infelizmente, por ter amado o mundo, abandonou os propósitos de Deus como cooperador com o apóstolo Paulo. Nós encontramos no livro de Marcos, capítulo 10, versículos 17 a 22, o conhecido encontro do jovem rico com Jesus, que chegou para ele. Ele disse: que devo fazer para ser salvo? E Jesus manteve um diálogo com ele: vai, vende tudo o que tens, reparte-o pelos pobres e vem e segue-me. E diz o texto que ele retirou-se triste, porque tinha um apego muito grande aos seus bens materiais. Infelizmente, o jovem rico, tão bem intencionado, não teve coragem de se decidir e afastou-se de Jesus. Nós encontramos o apóstolo Pedro fazendo referência a um personagem do Antigo Testamento chamado Balaão. Ele foi convidado para amaldiçoar o povo de Deus, e como não pôde, porque Deus abençoava o seu povo, ele tramou um ardil, uma cilada para o povo de Deus, junto ao rei Balaque, que convidasse o povo para uma festa religiosa, e ali na festa o povo de Deus se prostrou diante de ídolos e se prostituiu com mulheres que faziam parte daquela religião. Então, são exemplos negativos na Bíblia de pessoas que tinham oportunidade para deixarem um registro salutar, mas que se afastaram. Mas nós temos exemplos positivos. Os discípulos de Jesus, que eram pescadores, Jesus, passando junto ao mar da Galileia, encontrou os seus discípulos, aqueles homens lançando redes, e disse-lhes: segui após mim, e eu vos farei pescadores de homens. E o texto diz que eles, abandonando o barco, passaram a seguir a Jesus Cristo. Um exemplo do Antigo Testamento muito salutar, muito importante, é o que nós encontramos a respeito de Abraão. E no Novo Testamento, no livro de Hebreus, no capítulo 11, versículos 8 a 10, há um testemunho a respeito de Abraão. Pela fé, Abraão, sendo chamado, obedeceu, indo para um lugar que havia de receber por herança, e saiu sem saber para onde ia. Pela fé, habitou na terra da promessa como em terra alheia, morando em cabanas com Isaac e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa.
porque esperava a cidade que tem fundamentos, da qual o artífice e o construtor é Deus. E você, meu prezado ouvinte, você está em cima do muro? Saiba que Jesus declarou em Mateus 6:24: ninguém pode servir a dois senhores. Há de amar a um e aborrecer o outro. E nós encontramos hoje pessoas que se dizem crentes em Jesus, que querem seguir a Jesus, mas ainda querem praticar pecados e se envolver nos prazeres do mundo. Não querem deixar de tomar sua cervejinha com os amigos depois de uma partida de futebol. Se sentem tão bem com esses colegas, com esses amigos. Não querem deixar de usar suas roupas que estimulam a sensualidade. Você vai para a casa de Deus como se fosse para uma praia. Quando se vai para a praia, você se veste diferente. Mas quando se vai a uma igreja, se vai respeitosamente. Está na casa de Deus. Gastam o tempo que a Bíblia nos ensina a remir. Tanta coisa para se aprender na Bíblia. Que delícia estudar a Bíblia e se envolver em assuntos, doutrinas tão profundas que deve-se ler uma, duas, três, quatro, 10 vezes para se entender melhor a palavra de Deus. Mas em lugar disso, as novelas e outros filmes ocupam todo o tempo que não dá para pegar a Bíblia e passar tempo com ela. Então, concluindo, o apóstolo Paulo deixa uma exortação para nós em Romanos capítulo 12, versículos 1 e 2. Ele diz o seguinte, como que numa oração: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional, e não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Então aí está, servir a Deus com dedicação, que você possa tomar uma decisão melhor nesta manhã: tudo ou nada.